Oi, bandinhos, tudo bom com vocês? Hoje eu vim gravar a minha coleção de slimes. E, gente, eu tô gravando aqui hoje, pessoal, em vida real aqui, gente. Porque agora eu tô postando só vídeo do like, gente. Hashtag me sigam no like, ok? Que vai estar aqui embaixo, na descrição e aqui no vídeo, viu? Então vamos lá, começar. E, gente, eu trouxe 2 balinhas porque, sinceramente... Ok, hoje o vídeo vai ser longo, gente. Então vamos lá. Primeiro slime. Ó, gente, eu ia fazer da melhor para as piores. Mas eu vou fazer das piores para as melhores. Tá bom? Então vamos lá, começar com essa, gente. Ai, gente, eu fiz com cola neon, tá? E eu vou fazer aqui nesse vídeo um slime, ó. Essa daqui, ó. Gente, eu tô guardando no pote daqui meleca, gente. Tá? Então vamos lá. Ó, gente, como ela tá horrível. Não dá. Muito ruim. Nem barulho direito faz, gente. Ó, barulho quebrando. Não dá, gente. É horrível. Nota 0. Deixa eu jogar esse papel de balinha fora. Gente, tá quase a minha família inteira ali fora conversando. Tudo bem? Aí me deixaram aqui dentro, de boa. Que eu sei me cuidar. Agora essa outra, gente, que eu não lembro como que ela é. Aqui, ó. Essa outra aqui. Vamos lá. Ah. Meu Deus, gente. Gente, ela solta água. Eu tô limpando aqui porque melou de água. Olha, gente, como que ela é. Ela é mais ou menos, mas ainda é uma das piores. Olha o barulho. Gente, essa daqui, o problema não é que ela é ruim. O problema é que ela não estica, ó. Tá vendo? Aí eu não gosto de slime assim. E a tampa tá cheia de esmalte. Eu pintei. Esmalte velho. E essa daqui, gente, é a última. E, gente, meu pai, como ele é muito hashtag legal, ele vai comprar... Meu Deus, gente, que é isso? Gente, é tudo pior, gente, as slimes. Que, meu Deus. Essa daqui é a pior das piores. Olha isso, gente. Meu Deus, gente. Essa é uma das piores. Mais pior do mundo. Gente, eu vou fazer a série da minha coleção de slime. E meu pai, ele vai comprar mais 3 colas neon. Enquanto eu só tenho a roxa, gente. Ele disse que no Dia das Crianças ele vai comprar uma fábrica de slime. Sem cola. E aí, ele vai comprar mais 3 colas neons. Opa, 4 colas neons. E pra mim. Uma azul, uma laranja, a verde e a rosa, gente, que eu só tenho a roxa. Olha isso, gente. Tá líquida. Peraí, gente, eu vou pegar meu ativador. Hello, my baby. Olha a minha garrafa, gente, com água boricada. E eu vou aproveitar e fazer um tour pelos meus ingredientes de slime, gente. Tá? Tem aqui. Já volto. Gente, olha o jeito que tá. Isso. Tirou uma água.
Não, não tá praticamente uma água, gente, ó. Ela tá meio ativadinha, ó. Né? Meu Deus! Aqui, gente. Não tá praticamente uma água, né? Não tá praticamente uma água. Mas tá um pouco ativadinha, gente. Gente, pra quem não sabe, eu tenho like. Ok. E vamos ativar isso daqui, né? Com só umas gotinhas antes de body. Eu não gosto, gente, de usar muita. E também porque minha água marcada, ela é muito forte. Eu uso ativador muito forte, gente. Aí eu coloco só um pouquinho pra não ficar ruim, gente. Aí eu coloco gotinha por gotinha. Agora, se eu colocar sem ser na tampa, fica estranho. Deixa, gente. Coloquei mais, gente. Gente, essa slime, eu fiz ela há muito tempo. Fiz ela há muito tempo, gente. Como eu fiz ela há muito tempo, ela fica desse jeito. E se ela ficar mole de novo, gente, que nem aquela hora, eu posto um vídeo ajeitando minha coleção de slime. Tipo, como deixar mole, como deixar dura, como deixar numa consistência ótima. Ok? Agora, gente, eu tô muito feliz que tá aumentando as visualizações dos meus vídeos. Principalmente, gente, eu vi um vídeo meu, eu postei, né, o primeiro vídeo do like. E eu praticamente fiquei arrasada. Eu não fiquei arrasada, gente. Fiquei surpresa com muita visualização. E essas visualizações me deixaram muito feliz. Entenderam? Então, vocês são a razão de me deixar feliz. Entendeu? Quem assiste o vídeo... Gente, eu tenho uma amiga da minha escola que estuda à tarde, lá do like, e ela não tem YouTube, gente, não... Ela tem YouTube, mas ela não é youtuber. E que ela vê os meus vídeos todos os dias. E aí, ela disse que minhas visualizações estavam aumentando, né? Aí, eu fui olhar lá nos meus vídeos e tava com muita visualização. E isso me ajudou bastante, gente, a ficar muito feliz. Vocês me deixaram muito feliz. Chega, eu praticamente não sei como isso ia acontecer. Eu também postei um vídeo do like da Luluca, gente, mas não teve muita visualização. Mas eu falei assim, eu tô muito feliz com minhas visualizações, mas eu não achei que minhas visualizações chegariam a esse ponto. Aí eu falei que visualizações, que o tanto de pessoas não importava. O que importava seria
o amor por os inscritos. Gente, eu sinceramente amo vocês. Amo de love mesmo. Vocês são minha razão de ficar muito feliz. Então eu queria agradecer muito a vocês. E eu quero bastante que vocês me ajudem a bater 100 inscritos, gente. E eu quero muito que vocês batam, porque agora vai lançar todos os dias vídeo de slime. Vídeo de consertando, minha coleção. É esse tipo de coisa. Eu quero muito que vocês me ajudem a bater a meta de 100 inscritos. Eu sei que ainda tá longe, mas quero muito que vocês batam a meta. Ok? Então, valeu pelas visualizações, pessoal. Vocês sinceramente me deixaram muito feliz. E a meta de likes do vídeo de hoje, deixa eu pensar. Mãe, qual pode ser a meta? Ok, então eu penso. A meta vai ser 10 ou 30. Bater 30 likes, gente. Se bater, eu vou fazer outro vídeo de slime. Só se bater a meta. Ok? Então, por favor, batam a meta. Ok? Então, pandinhos, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no meu canal. Ative o sininho das notificações. E compartilhe, gente. Muito obrigada por assistir e tchau!